E aí pessoal, aqui é o Joe, e hoje eu vou falar sobre o rework do Aatrox. Para quem não sabe, a Riot vem desde algum tempo realizando o rework nos campeões antigos, meio esquecidos. Dessa vez, o rework foi no Aatrox, mas antes tivemos o rework na Irelia, que tá extremamente roubada. Tá ganhando tudo quanto é lugar, solo queue competitivo. E na sequência teremos o rework da Akali, daqui a mais ou menos um mês. E o Nunu dali há mais ou menos 2 meses. No calendário estamos no Aatrox, que é um campeão que sempre sofreu com diversos problemas no kit. Para quem não lembra, o Aatrox foi utilizado como jungler lá na Season 2, Season 3. E ele tinha bastante potencial no kit dele, naquele momento pelo menos. O jogo evoluiu nas últimas temporadas e tá cada vez mais rápido e dinâmico, fazendo com que o Aatrox não seja um bom caçador da selva. No entanto, ele vem aparecendo como top laner. Ele apareceu tipo assim, muito mais do que deveria. Ultimamente parece que é uma maldição, né? Quando entra o rework, o champion aparece, principalmente como uma resposta para campeões como Ornn e outros tanques que não vêm tanto ao caso, mas, por exemplo, um Maokai da vida, já que ele consegue splitar esse tanque, conseguir ter uma pressão constante nele. E é difícil de matar o Aatrox na site. Então ele era um campeão que tinha como sua principal falha no kit, ele não tem muito uma função definida, porque ele batia com auto-ataques, ele era um auto-ataque based champion. Ou seja, ele precisava de buildar attack speed. O Q dele, apesar de ser uma habilidade melhor do que era antigamente, era meio unreliable, não dava pra confiar nele sempre. E era um campeão que, sei lá, às vezes fazia muito, às vezes fazia pouco. Estranho. Então, a nova identidade no rework do Aatrox está muito mais próxima à de um Drain Tank, ou melhor dizendo, um Drain Bruiser, um lutador que drena a vida dos adversários do que antes, e tá muito mais definida. Vamos agora olhar um pouco das habilidades dele, e depois eu vou dar meu veredito se ele vai ser um campeão que vai ser interessante, vai aparecer na solo queue e ou no competitivo. Então, a primeira habilidade que nós temos dele é a passiva, que é a Deathbringer Instance. Não saiu em português ainda na data do vídeo, por isso que está em inglês. Então, para quem não entendeu, quando o Aatrox usa esse primeiro auto-ataque dele, o próximo auto-ataque dele, quando ele tem a passiva, ele vai causar um dano baseado na vida máxima do alvo e vai colocar esse debuffzinho aqui, ó, esse coraçãozinho. O que que esse coraçãozinho ele vai fazer? Ele vai reduzir a efetividade do próximo escudo ou cura no alvo por uma grande quantidade. É uma Janna nível 11, ela deve ter o escudo maximizado, e ela deu assim três barrinhas de shield, um shield mínimo no adversário. Nem precisa te falar que é uma excelente passiva. Qual que é a utilidade dela? Bom, se ele começar a duelar com uma AD Carry, por exemplo, com uma Janna, um Lulu, uma Soraka do lado, esse primeiro auto-ataque dele vai doer. Lembrando que o cooldown dela, e vai atrapalhar tudo, né? Porque o cara não vai poder ser shieldado, pilado, ele vai matar o Carry. Lembrando que o cooldown dessa habilidade, dessa passiva, por assim dizer, é reduzido ligeiramente quando ele casta uma spell ou quando ele acerta a ponta da arma dele, do Q dele, que a gente vai ver já qual que é, em um adversário. Significa que o Aatrox não é mais, aparentemente, um campeão que vai ficar pegando attack speed. Ele vai querer matar o alvo com suas habilidades. E agora, as habilidades em si. Primeiro, a Lâmina da Arcane. É impossível não ver o paralelo, claro, com a Riven. Três hits. Não são precisamente como os hits da Riven, mas são três hits. Sendo que o terceiro é, no caso, diferente. O interessante da habilidade é que ela tem três instâncias, né? E tem vários momentos. No primeiro momento, o primeiro slash é um slash frontal, um corte frontal. E percebam que existe o corpo da habilidade e a ponta. É na ponta onde o Aatrox vai querer acertar o alvo para dar muito mais dano. Ela também reduz o cooldown da passiva dele. Tanto na primeira, quanto na segunda, que é um slash lateral. Como na última, que é realmente um knock-up no centro. Qual que é a ideia da habilidade, além de parecer com o que a Riven faz? A ideia é que você começa dando 3 Qs longe do alvo e finaliza com um Q para poder, por exemplo, dar um auto-ataque. Sei lá, você começou a trade com um auto-ataque da passiva. Aí você deu Q, e deu mais um auto-ataque da passiva. Então dá tempo de recarregar a passiva. Essa é a ideia que eu sinto nessa habilidade. Uma habilidade incrível. Ela dá 3 knock-ups menores no alvo, ó. Um, dois, e agora o terceiro. E a habilidade meio que padrão do Aatrox é o que vai fazer ele funcionar.
querendo ou não. Você vai ter que aprender a usar isso de forma interessante. Um revés dessa habilidade. Percebam que ele aparentemente fica parado usando. Ele pode andar um pouquinho, mas a gente tem que ver qual que é a movimentação dele com isso em breve. Já o W dele é algo bem roubado. Vocês vão ver aí que... Ah, lembrando que você só vai dar knock-up na pontinha da Blade, né? Correntes infernais. Vamos ver se é roubado ou não. Parece uma skill de outro jogo, né? Parece uma skill de um tal campeão de um Heróis da Tempestade aí, pelo que parece. Ele vai usar uma habilidade que vai causar uma área. Então a área das correntes são essas. Quem tiver dentro, o primeiro alvo, o alvo mais próximo, né? O primeiro alvo acertado, na teoria. Vai ficar preso nessa corrente. E se ele ficar tempo suficiente, ele vai ser puxado pro centro. Então, quem vai tomar o dano vai ser só o primeiro alvo. Ele vai tomar um slow e vai ser puxado. Também funciona em mons da selva, que é ótimo pro Aatrox Jungle. Interessante que aqui ele pode fazer um combinho, ó. O cara tá sendo puxado, se ele sabe que o cara vai ser puxado, ele já pode castar o Q dele nessa distância que ele tá. Percebam que é tudo max range, que tudo funciona num range muito perfeito. Então quando o cara tiver vindo, ele já casta o primeiro Q. Ele já pega o cara quase que voltando no ar. É algo que vai habilitar os combos dele e vai fazer com que ele seja bem interessante na teamfight. Fazer ele poder ficar batendo no alvo, que era algo que o Aatrox antigo não tinha. Ele não tinha uma habilidade pra ele continuar hitando o alvo, continuar fazendo o que ele tinha que fazer. Era meio frustrante, porque se você tirava ele com uma Janna, por exemplo, ele não fazia mais nada. O W é bem simples, é bem simples, é o Umbral Dash. Dashzinho. E de volta. Ele pode ter duas cargas. Simples, porém extremamente efetivo. Ótimo pro jungler. E toda vez que ele usa as habilidades dele, ele recupera HP. Nem precisa de falar, na verdade, é de qualquer dano que ele der, não só das habilidades. Antes era só do auto-ataque que ele recuperava HP. Ele pagava HP nas habilidades antes. Não precisa nem de falar que é algo roubadíssimo esse dashzinho. Pro jungler é excelente, pra gank. E pra fugir também, excelente. E pode ser usado nos combos dele, como a gente vai ver já já. Pra finalizar, o World Ender seria como o fim do mundo? O destruidor de mundos, deve ser algo assim. Então, a antiga passiva do Aatrox virou a ultimate dele. Quando ele usa, ele vai ficar muito maior em tamanho, o hitbox dele aumenta. Ele tem movement speed, dá fear nos minions e começa a ficar louco no ataque dele. Ele vai aumentar muito o dano dele, mas não vai ganhar attack speed pelo que parece. Então, ele perdeu a velocidade de ataque e ganhou dano. Ele também vai ganhar esse Bloodwell, que é a antiga passiva dele, que vai aumentando durante a duração da habilidade. Então, se as pessoas não matarem o Aatrox, ele vai enchendo. Quanto mais vida ele vai voltar pra se reviver, caso ele seja morto. Parece que o kit dele já é roubado só de ver, mas quando vocês verem as coisas em ação, vocês vão entender. Acho que o melhor é realmente ver o vídeo dele em ação. A gente vai destrinchar com vocês aqui e vai entender a força do campeão. Nem precisa de falar que tem várias coisas erradas aqui. Primeiro, a Orianna top, né? Mas vamos desconsiderar isso. Olha como ele chega. Ele vem com o combo. Então ele viu um gap. Ele usou o E mais o Q. O E pra dar o dash e o Q pra chegar mais próximo da Orianna e poder acertar a parte do knock-up. Andou um pouco mais, usou o W, depois a outra porção do Q e finalizou com o último Q em um auto-ataque. Lembrando que quando ele dá o dash, que eu não comentei isso quando a gente passou no dash, ele também ganha mais attack damage por alguns segundos. Então tudo de bom pra ele nesse combo. Agora no próximo. Então uma teamfight bem mais bagunçada, bem mais estilo o que ele vai querer. Vamos destrinchar todos os momentos que ele usa e como ele usa as habilidades. Primeiro, ele vai prender o Malphite com o W e usar o Q, já que ele sabe que ele não vai poder sair. Ele toma o slow. Depois um Q em área que não acerta o Malphite e a ultimate.
Aqui é bem sutil, mas vocês podem ver aqui, ó, voltando pra entender a sutileza. Primeiro, ele dá o Q, parece que depois ele dá o dash, é bem estranho. E novamente ali na frente, ó. E aqui pra mim é a maior bizarrice de todas, na realidade, o que me deixou assustado com o kit dele. Ele vai morrer, ele pode andar enquanto ele tá revivendo, que loucura é essa, Riot? Ele deu um Q, um Wzinho não acertou, mais um Q, ele tem a última stack. O que parece é que toda hora ele tá usando o dash aqui. Eu não tenho certeza se o último hit ele pode dar esse salto, ou se é o dash que ele tá usando. Eu acredito que é o dash. De novo, tá vendo? Ele conseguiu dar o primeiro hit. Você percebe a diferença dos dois hits, ó. Esse aqui, ele foi pra frente, esse outro não. Mas é um pra frente que parece ser um dash, ó. Agora, viu? Parece que ele pode usar o dash depois de usar o Q. E essa parece ser a mecânica do Champion. Vira um Q da Riven quando ele faz isso. Ele, tipo, dá Q e vira um Q da Riven. Nem precisa falar que o kit é igual ao da Riven, né, gente? Um R que faz ele transformar numa forma mais forte. Um E que é um dash, só não dá shield. O W que é um stun, mas não é em área. Que é tipo um snare mais slow. A passiva que aumenta o dano de ataque dele. E o Q que são 3 hits. Então, igualzinho a Riven em bastante coisa. Depois de visto tudo sobre esse campeão, a gente destrinchou as habilidades, falou um pouco sobre os principais combos. Tem muita coisa que não dá pra saber sem jogar. Eu vou tentar jogar no PBR nos próximos dias pra poder passar esse conhecimento pra vocês. A primeira impressão, real assim, acho que é um champion bem interessante. Ele parece ser um jungler e parece ser um top laner de profissa, assim, de profissão. Principalmente jungler, essa coisa de pular parede, vários knockups, dano, gank forte. Tá com muita cara de jungler de top laner. Mais de jungler, sinceramente. Tudo bem que vivemos num meta onde a gente tem tudo AD, né? Ornn AD, Irelia AD, Vladimir AD. Então ele também é um AD carry, tem que falar, né? É muito mais claro jungle top, porque a mecânica dele de duelo, a mecânica dele de gank, a mecânica dele de 2v2, 1v1, é extremamente forte. Parece que ele é um campeão que tem um skill cap altíssimo também. Parece ser muito difícil de pilotar olhando aqui. É, se esse negócio do dash for real, ele ter duas cargas do dash e ter que usar de forma inteligente após o Q, é algo que requer timing, prática e habilidade. E saber que ele tem a passiva dele up também é algo muito importante. Precisa de lembrar. Além do W parecer ser a skill que você pode usar W flash, que tem que ser visto inclusive isso. No veredito final, gente, é um campeão que, sinceramente, a Riot acertou em cheio em mudar. O Aatrox antigo tinha muitas falhas, era difícil de balancear. Esse aqui tá muito mais interessante, tanto em temática quanto em habilidades. Ele lembra muito, pra quem assistiu, Devilman. Tipo, o último de 2018, o anime, tem um personagem que é um homem demônio que é muito parecido com ele em todos os sentidos. Tem a questão do Lord of Riven, eu também gostei disso. Mas o que me agradou mais é que ele parece ser um campeão novo. Parece que eles não deram um rework, eles só pegaram tipo, ah, isso aqui era o Aatrox, era um Drain Tank que a gente gostava. Não, vamos fazer um campeão do zero. Bem similar ao que aconteceu com a Irelia. Então, a Riot tá de parabéns dessa vez. Estão acertando nos reworks. Porque, pra mim, não faz sentido você dar rework em algo que não vai ser jogado. Algo que vai ficar estranho. Então, a Riot tá dando reworks muito mais profundos. Tanto no campeão como na mecânica. E esse aqui também vai funcionar, eu já posso adiantar pra vocês. Faz todo sentido pra ser um campeão forte de solo kill. E mais ainda competitivo. Principalmente se os números dele forem bons. Coisa que também eu falo pra vocês em breve. A primeira impressão é muito boa. É um campeão que tá vindo com tudo. Parece que vai ser bem divertido de jogar com. Talvez nem tanto de jogar contra. As pessoas vão ter um pouco de dificuldade pra entender a mecânica base. Mas depois de entender, ele vai ser capaz de jogar assim, a fight de um jeito como poucos no LoL consegue. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado das minhas primeiras impressões sobre o Aatrox. Se vocês acham que eu falei algo que não faz sentido ou querem algum esclarecimento, vocês podem usar os comentários do vídeo. Se curtiram vídeos como esse, ou comentários, ou querem ver mais explicações sobre campeões, builds, patch, aqui no canal da PEN, deixem um comentário também sobre isso. E se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, que é o mais simples. Muito obrigado a todos e até a próxima.